nós estamos aqui mais uma vez novamente. Vocês pediram tanto aí a hashtag regador que eu trouxe aqui pra vocês, exclusividade. Pra mim não tem interesse nenhum mostrar, mas como vocês pediram. Tá certo então. Então vamos ver. Então antes de começar, vamos mostrar eles mais detalhadamente aí. Ô, truta rolar aí, ó. Faz tempo que você não aparece. Chega mais. E aí, Mongoloide, vamos falar do KM Regal, mas... calor. Mongoloide, vamos falar do KM Regal, mas... que calor, deixa eu tirar a camisa. Gostoso, tá bem melhor agora. Vamos ver o Aquile, olha só. Aqui embaixo a entrada do respiro da mangueira, muito fluxo. Olha só o respirinho, ele parece uma coroa, ele é muito bonitinho, olha só. E aqui na parte de baixo parece um negócio de revólver. Olha só aqui o coração com essa cor maneira. Porque o mongol do Tufi deixou no sol, não sei como ele fez isso. Ó, gira, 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 gira. Olha aqui, eu tá. Uma. Ele tem um diâmetro muito maneiro, cabe um dedo inteiro igual no seu pai. Tem muito fluxo, ele é grandão, bonito. Olha só, vamos montar ele aqui. Eita, não tô. E pra finalizar, vamos pôr o pratinho. Olha que bonito, olha aqui. Ele é todo minimalista com um louquinho e gira. E é isso aí, seu mongol, ó. Volta fumando aí, voltamos, boa! Olha, eu mostro aqui detalhadamente para vocês toda essa peça bonita aqui, feita de madeira... Madeira? Vi boatos lá que ela é feita de pau americano. Como sempre, vamos começar aqui mais por baixo. Não dá pra ver porque a base é preta, mas dá o stand dele. Não tem nada, ela não rosqueia, não tem difusor, anodização, não tem nada, é só meter ela dar stand. Aí subindo um pouquinho mais aqui, ó, a gente chega nessa coloração bonito, feito pela que a Rigo copiou. Você não vai falar isso, Luca. Cara, eu acho muito bonito esse coração aqui, velho. Não sei, tipo... Ele é um coração muito diferente dos que a gente é comum se ver, que a gente é comum se ver. Na verdade, vê. Ele é muito igual. É, hoje em dia se tornou outros. Muito igual, né? Mas já foi um coração totalmente diferente de qualquer outro padrão, tá ligado? Não sei nem o que ele parece. O que ele parece? Um carretel. Não, nada a ver, irmão. Aí aqui, ó, chega num respirinho bonito. Ele me lembra mais a coroa do símbolo da Regal, tá ligado? Não é igual. Não é 100% igual, mas... A ideia acho que era essa. O que eu acho legal é que não é pra cima as bolinhas do respiro. É aqui nesse corte aqui. Tem as bolinhas, quando você sopra, a fumaça faz pro lado. Não é em cima. Mas eu acho o respirinho bem bonito e é muito funcional. Ó. Tô muito feliz em dizer que funciona mesmo. Aqui o encaixe da mangueira é pra dentro. Eu gosto desse encaixe. Porque não fica dois bagulho pra fora, tá ligado? Eu gosto quando é só o respiro pra fora e o encaixe da mangueira pra dentro. Eu é acho tipo mais umbigo, né? Umbigo pra dentro é mais da hora que pra fora. Exato. Pra mim, eu acho que se abrir o umbigo, já era. É, tipo, é o final, é o seu buraco, tá ligado? Bom, agora vamos subindo aqui mais no design amadeirado dele. É muito bonito essa bolota aqui, ó. Aí fechou aqui, uma bolotinha. E aqui um anel de ferro. Não mencionei, mas esse aqui é o Regal Melec. Esse é o Melec e o Regal tem, mano, tem muitos formatos. Deixa aí a produção pesquisar e colocar aí na tela pra vocês aqui no fundo. Nem podendo! Cara, esse Regal aqui, como já faz muito tempo que eu tenho ele, eu nunca tive problema da madeira inchar por entrar água, ou da madeira trincar por entrar água. Cara, sempre que eu lavo ele, eu tomo muito cuidado pra não molhar a madeira. Porém, os Regals, ele tem uma cola aqui que gruda pra não entrar água na madeira, tanto que você não consegue mexer a madeira dele. O meu dá porque já descolou. Mas mesmo assim, nunca estragou a madeira. Sempre cai uma gotinha ou outra. Mas cara, sempre que você for lavar um Regal, passa um paninho só umedecido. E quando for lavar, só água na ponta e na ponta dá o stand, tá ligado? Tenta não molhar a madeira, o máximo que puder. Porque é perigoso. E aqui mais pra cima, a pontinha aqui também é só da Regal. Cara, uma coisa que eu acho legal da Regal é que tudo que tem é só da Regal, tá ligado? Ou da... Tipo, não tem nada parecido com nenhum outro tipo de argile, tá ligado? A não ser dos novos agora. Mas antigamente, tipo, ele criou a própria identidade da Regal. Você viu, o Regal não era parecido com nenhum outro argile. Ele começou assim e ele que terminou assim. Mentira. Agora terminou com muitos. Você sabia por que ele começou? A Regal? Não sei! É, cara, e aí terminamos de ter a pontinha dele bem trabalhadinha aqui. Eu não gosto muito da ponta dele, mano, porque ela... Faz uma curvinha assim que fica meio difícil você encaixar a borracha com o roche, velho. Muitas vezes a borracha sobe, pula o roche.
Até você dar uma acertada na borracha, ela dá aquela esquentada e grudar, tá ligado? Eu tenho mais outros Eagles lá em casa, mas obviamente que eu não trouxe todos. Eu trouxe esse aqui porque esse aqui é meu xodó. O que eu gosto muito dele é aqui, ó, coração. Os Eagles têm um coração preto. Tá pegando aí na câmera que esse aqui não é preto? Tá pegando, tá meio que um bronze. É um bronzeado esse aqui. Como que as coisas ficam bronzeadas? No sol. Acertou. Ele tomou um bronze. Tomou um bronze. Sem protetor. Sem protetor, olha lá, queimou pra sempre. Eu tinha um costume antigamente que eu tinha antes. Eu tinha mais ou menos poucos arguilhos na coleção. Então eu fumava em um, quando ele tava sujo, eu colocava ele pra fora do quarto. E ia fazendo assim até acabar os arguilhos limpos. E sempre que eu pegava era o Regal primeiro. Então ele era o que mais ficava tempo lá no sol. Mano, eu falo, caralho, mano. Porra, que tá mudando essa cor? Tá ficando bacana. E depois de um tempo eu descobri que só os antigos fazem isso. Tanto que todos os outros que eu tenho lá na coleção, nenhum faz isso. Pode deixar no sol que não fica mais. Isso daqui é só das remessas antigas. Bota aí na conta de uns 4 anos atrás. Se você tiver um Eagle de 4 anos atrás e quiser deixar ele bacana assim, deixa no sol. Agora vamos falar um pouco do fluxo. Cara, eu gosto muito do fluxo do Eagle. É um fluxo que pra mim é semelhante ao da Ruka King. É um fluxo bem leve. Mano, eu adoro fluxo leve. E o Regal é um dos arguilhos que eu uso bastante também por ele ter um fluxo leve e ter um respiro muito bom. Um dos motivos de eu usar muito o Regal é porque ele é fácil de limpar. Não tem rosca nenhuma, só no respiro. Meteu a bucha aqui, ó. Vrum, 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 vrum. Tá limpo. Madeirinha aqui, ó, tem que ter muito cuidado, porque deu aquela batidinha, vai ficar marcada. Caiu no chão, vai ficar marcado. Ele tá um pouquinho ralado aqui, porque já deixei ele algumas vezes cair. Mas pra um arguile de 5 anos quase, tá bem cuidado. Ah, e o legal da Regal hoje é o prato também, que tá tendo os pratos da Regal. Eu acho ele bem simples também, só que também muito caro. Pra mim, o único ponto negativo do Regal é o preço. Cara, tinha que ter um custo mais acessível. Só acho isso, porque é um arguile muito bonito, é um arguile muito bom. Se você tem uma condição um pouco maior, tem muitos arguiles e quer ter mais um pra coleção, compensa. Mas se você quiser um baratinho, entra lá na Cloud Hook. Tem cupom de desconto Planeta Tupi lá, o Empirezinho, 135, com 5% de desconto. Aí se você quer colocar uma base mais bonita, corre lá no arguileiro, pega uma base, uma borrinha bacana. Nossa, esse carvão tá durando, hein? Ah, acho que é o carvão do Joy! Carvão novíssimo aí do canal, exclusividade pra vocês. Se vocês quiserem saber mais desse carvão, trago uma review do carvão. Nunca me dei review de carvão, hein? Pô, hashtag Joy. Já tem umas boas pra trazer dele. Sim. Não, a hashtag tem uma nova já aí. Se vocês quiserem um arguile novo aí, hashtag xícara. Deixa aí hashtag xícara que eu vou trazer uma coisa bacana aí pra vocês, hein? Esse daí é inusitado. E rapaziada, esse pro aqui vocês já viram, tem um login em relevo aí, ó. E mano, o que eu mais gostei desse setup é que o alumínio Predator aqui combinou com o Roche. A caixinha que é branca e dourada. Cara, uma nota que eu daria pro Regal seria um de nada mais, nada menos do que 10 pontos, cara. Não tenho o que reclamar desse arguile. É um arguile muito bom. Tão bom que é bom. Mas o Kaking é melhor. Você sempre fica do lado dele. Eu não tô do lado de ninguém. Tá sim. Mas então é isso, rapaziada. Ficamos mais uma vez novamente aqui. Espero que vocês tenham gostado. E pra quem não gostou, um belo goste. De entrar lá no Facebook, que tá tendo uma puta de um sorteio bacana lá. Com muita coisa, mano. Nem vou falar aqui. Coloca a imagem aí no fundo, Silveira. Por favor, porque é coisa pra caralho. Não vou falar, senão o vídeo vai ter mais 2 minutos. Só por causa disso. E toma água, hidrate-se. É muito importante. Salva uma vez pra marcar. Suíra, suíra!